look at people and I wonder all day, who are you when you are not the one in your way? And then I think about myself and I stay. I'm a pretty boss, look on my shit bright white. I'm a freak in the sheets, I got class. I'ma grab an ass if you want it, best you ever had, and give it to you. Estamos aqui em João Pessoa. Viemos conhecer a 900 nova, galera, 2024. Olhava. Meu carro futuro, provavelmente. Eita. Meu carro futuro, provavelmente ali. Como eu tava falando, galera, viemos conhecer a 900 nova 2024. Galera, me surpreendi com a motoca, viu? Achei que não ia mudar muita coisa, mas mudou muita coisa, galera. A principal mudança é o motor. Saiu de 95 pocotó, tozinho, 95 tozinho, né? Para 108 tozinhos. E galera, a diferença é gritante. Gritante. O motor ficou mais liso. Tá parecendo as 800 anteriores que tinham, né? Que era aquele famoso assobio, o motor gostoso, alinear, né? E o ronco também, galera, mudou. Ficou um pouco mais grave. Mudou o bico, né, do escape. Então ficou muito boa a moto, muito boa. Não é porque eu sou fã não, galera, mas ficou muito boa. Quem teve 900 aí feito eu sabe que quando andar vocês vão sentir bastante diferença, viu, galera? Vão sentir bastante diferença. Eu gravei o vídeo, né, andando nela. Fiz uns vídeos também das mudanças dela. As mudanças principais agora, né? A GT Pro não veio com protetor de kart, agora é acessório. Não veio com protetor também de motor, é acessório, né? Na GT Pro. São três cores, né? Não lembro agora as cores. Você quer cinza com vermelho, preto e a outra cor, não lembro agora. O farol de milha agora ficou posicionado abaixo do bico. Abaixo não, assim na lateral do bico, né? Ficou melhor posicionado o fecho de luz. Antes era no protetor de carenagem, agora é direto na moto. Mudou a frente também, o bico mudou. Ficou um pouco maior, né? E um pouco mais curtinho, vamos dizer assim, né? Mais largo e um pouco mais curtinho. Mas ficou show de bola, ficou bem legal. Outro ponto que mudou também, painel, galera. Agora o painel dela é igual ao da 1200. Assim, a meu ver, eu preferi o anterior, galera. Eu achava bem mais legal, né? Tinha mais informações naquele painel. Então achava mais legal ele. Não vou mentir. E deixa eu ver outra coisa aqui que eu posso dizer pra vocês. Mudaram as pinças de freio, né? Agora são estilemas mais atuais, frenagem em curva com dois módulos, igual a 1200, né? No caso, você freia na frente e ela dá uma porcentagem de freio atrás para equilibrar. A mesma coisa, pisou lá atrás, ela equilibra na frente. Então isso ajuda bastante, galera, a frenagem, dá uma frenagem mais segura, principalmente em curvas, né? E deixa a moto, quando você freia, sem ela sair de lado, ela sai mais linear, né, na hora de frear. Então essa é uma das diferenças que eu vi, bem importante. E galera, a pegada é totalmente diferente, galera, muito mais forte. Saiu o quê? Aumentou o quê? 5, 8, 10, 13, né? 13 cavalinhos aí. Mas galera, essa diferença de cavalinho, além do que, a moto ficou 13% mais eficiente, galera. Ou seja, ela tá mais econômica, a autonomia dela melhorou, né? É um motor totalmente reformulado. Então ficou muito legal, galera. Muito legal. Aconselho a vir fazer o test drive.
quem tem as 900 anteriores, né, fazendo essa nova, você vai sentir muita diferença, muita, né? Uma coisa que só que eu acho que a Triumph pecou. Eu amo a Triumph, galera. Assim, amo assim, gosto, gosto pra caramba. Amor só a Deus, né, e a minha família. Depois é a saída de ar, galera. A 1200, né, a saída de ar aqui, ela é pra fora, então o calor não vem na minha perna, ela vai pra lateral. Ainda esquenta? Esquenta, mas não tanto, porque a saída de ar é pra lateral. Já nas 900, galera, anteriores, antes dessa 2024, vinha no sentido das pernas, mas um pouco acima, né? Agora não, agora tá meio que direcionado pro joelho. E galera, ela tá incomodando bastante. Bastante. Eu achei que a Triumph pecou nisso aí, era pra ter uma melhoria realmente nessa parte aí. E outra, ela esquenta. Eu notei, né? Ela esquenta mais de um lado do que do outro. Pode ser impressão minha, mas quem andar aí também, preste atenção nisso. Ela esquenta mais do lado esquerdo do que do lado direito. Ela esquenta. Não sei porquê, pode ter sido impressão minha. Outras pessoas lá na loja também comentaram. Mas ela esquenta, galera. Ela esquenta bastante. Na cidade eu acho que vai incomodar um pouquinho, principalmente nas pernas. Quem gosta de andar de bermuda, né? Em Recife, calor, ninguém vai estar de calça o tempo todo. Então incomodou pra caramba aquilo ali. Mas assim, a moto é fantástica. Ela não vai deixar de vender por conta disso. Mas é um ponto a melhorar, né? Eu acho que aquele adaptador que a turma vende na internet resolve tranquilo esse problema, né? Mas tirando isso, é uma moto fantástica. Eu andei só na Rally, né? Na Rally Pro, não andei na GT. A GT, a diferença é como eu tava falando vocês primeiro, ela não vem com protetor de carter, ela não vem com protetor de motor. Isso na GT Pro é acessório, né? E a suspensão dela é eletrônica. Já no caso da Rally, a suspensão dela é manual, né? Lógico, Rally, a proposta dela é off-on, dois asfaltos, então você é regulagem manual. Ela vem com o protetor de carter, inclusive o protetor de carter tá maior, ela tá abraçando mais o motor. Tá diferente da versão anterior, né? Que era mais um pouco abaixo, agora não. Agora o protetor de carter tá igual da 1200, ela abraça a frente do motor e embaixo do motor todo. Então isso é legal, ponto positivo. Para trás tem mudado aquele carter ali, então tá muito mais protegido agora o motor. E vem com o protetor de motor, né? De fábrica. Mas deixou de vir com o protetor de carenagem, que agora também na Rally Pro, antes era da moto, agora é acessório. Então quem quiser comprar ela com o protetor de carenagem, agora é acessório. Eu vou colocar os vídeos que eu fiz lá dentro da loja, né? Vou divulgar preços para vocês. O preço tá basicamente igual da versão anterior, né? Não mudou nada. Mas a moto, galera, é outra. Não pense que você vai pegar a mesma 900, não sei o que, não, galera. É uma moto totalmente repaginada, de fato. Então vocês vão gostar bastante. Eu gostei pra caramba. A minha 1200 tem muito torque, né? Então quando eu andei na 900, fui, mudou pouca coisa do torque. Galera, não, mudou muito. Vou postar os vídeos pra vocês aí. Como eu digo pra vocês, não sou o cara de fazer review de moto, né? Mas eu fui lá gravar, né, pra mostrar pra vocês na primeira mão aí. Então tá muito show, tá muito show. Espero que vocês gostem. E toca lá pro review da moto, né? Falou, pessoal!